Olá, Bernáticos, tudo bem com vocês? Vamos falar hoje de um produtinho, tá? Que eu detestei. Pois é, já começo o vídeo assim. Eu tô brilhando, meu rosto tá brilhando. Isso que dá a pessoa tentar se maquiar igual essas blogueiras aí famosas, né? Mas até que acertei, fazer o contorno. Vamos treinando que eu trago o vídeo pra vocês de como que eu tô fazendo essa bagaça, né? Mas vamos lá falar com o vídeo, que o vídeo não é vídeo sobre maquiagem, né? Como eu me maquiei. Mas sim de um produto que eu comprei e me arrependi amargamente. Foi um dinheiro jogado fora. Então, quando a gente compra uma coisa que o dinheiro é jogado fora, temos que testar, usar, usar até acabar, porque não tem outro jeito, né? Qual é o produto que eu tô falando com vocês? Esse Scala mais cachos, Scala Splash, Splash mais cacho, com gel, inovação. Eu paguei R$ 8,99, R$ 9, porque não me devolveram um centavo de troco, então foi R$ 9, tá? Ele aqui, Day After, gel líquido vegano, sem silicones, petrolato e óleo mineral, para crespas e cacheadas. Ele contém depotenol, óleo de rícino, manteiga de karité, cachos naturais sem frizz e extremamente definidos. Adeus o efeito umidificante. Gente, por que como eu gostei desse gel? Diferentemente do creme de pentear e hidratação, meus cachos Scala, que é o mesmo. Só muda que esse aqui é gel. Esse aqui eu gostei. Eu tô usando ele como creme de pentear e não como hidratação, tá? Ele é 2 em 1. Ele também contém depotenol, óleo de rícino, manteiga de karité, tá? Força e hidratação. Liberado. 100% vegano, 0% origem animal, que é este aqui. Eu paguei R$ 8 nesse pote, tá? E eu tô usando ele como creme de pentear. Aí em casa, né? Se eu for sair para algum lugar, eu uso os meus cachos perfeito da Gota Dourada, porque ele dura mais o efeito no cabelo, tá? E quando seca totalmente, você toma aquele vento, não fica aquele cabelo dizendo assim, eu não tenho definição, tá? E o que acontece com esse gel? Eu achei ele, para começo de conversa. Vou botar aqui na mão para você ver. Eu achei ele um gel muito líquido, ó pra isso. Achei ele um gel muito líquido e oleoso demais. Ah, Lili, você tem alguma experiência com gel? Tem, tá? Alguns gels que eu conheço não é oleoso assim. A gelatina que eu uso da Salonline não tem esse aspecto oleoso. Mas aí vocês vão me dizer, ah, mas ele contém óleo de rícino e manteiga de karité. Sim. Mas não é para ele ficar assim. Bom, eu passei ele no cabelo, como eu passo de costume, e eu usei ele 3 vezes para vir gravar para vocês. Eu tenho certeza. Eu passei ele no cabelo, como eu passo de costume, como eu passo a gelatina, né? Deixei o cabelo ficar um pouco mais seco do que úmido. Passei o gel, fiz minha divisão, como vocês viram aí, como eu finalizo meu cabelo, fiz minha divisão, passei e deixei secar. Né, pra ver como é que ia ser a reação do produto no cabelo e pra eu vir gravar pra vocês. Só que, gente, a reação do produto no meu cabelo, eu não sei nem o que lhe dizer, tá? É, a gelatina, ela deixa o meu cabelo um pouco duro, os cachinhos um pouco duros. Então, ela consegue formar as ondulações, né? E só que ela fica um pouco dura. O que é que eu faço? Eu coloco um pouco de creme na mão e tiro essa dureza, tá? Vou passando e amassando, então eu acabo tirando essa dureza. Já esse gel, tá falando com a Virgínia hoje. Eu não sei o que dizer desse gel. Tá? Eu não sei qual é a finalização dele no cabelo, porque eu não deixo o cabelo nem duro, mas deixou o cabelo cheio de frizz, deixou o cabelo com aspecto de palha, tá? Ele não ficou assim, com esse aspecto, ah, eu dormi, amassei, assim. Não, se ele ficasse esse aspecto que tá aqui atrás, eu já estava feliz da vida. Mas nem assim ele ficou. Ele ficou totalmente seco, como se eu não tivesse passado nada no cabelo.
E o que foi que eu fiz? Não, não é possível isso. Eu peguei o meu borrifador com água e barrufei e passei a mão. O que é que eu senti? Parecia que eu tinha derramado 1 litro de óleo no cabelo, né? Quando eu barrufei com água e passei a mão, eu senti o cabelo bastante oleoso. Então eu não entendi nada. Gente, isso aqui é gel ou é óleo? É como se eu tivesse passado óleo no meu cabelo. Neste nível. Então eu não sei a definição desse creme da Scala. Não sei. Realmente não sei qual é a definição da PC Gel da Scala. Sabe pra que ele vai me servir? Eu acho. Pra quando eu fizer uma uniquitação, eu acho que eu vou usar ele. Eu só acho. Gente, eu testei esse gel de todas as maneiras. Testei ele sozinho, tá? Testei passando ele, passei reparador de pontas no cabelo todo e vim com ele pra ver se ia ajudar. Piorou mais ainda a situação, o cabelo ficou mais oleoso ainda, né? Testei ele, passando ele e vindo com o creme por cima. Por incrível que pareça, eu usei este daqui, né? Esperei o cabelo secar e quando o cabelo secou eu vim com o creme. Tá? E aconteceu? Nada. Eu ainda continuei com aquela sensação do cabelo palha, tá? De um cabelo que eu não sei se ele ia cachear, se ele ia ficar reto, se ele ia ficar assim. Não sei definir realmente o que foi acontecer no meu cabelo, tá? Mas de antemão, eu tô fazendo essa resenha aqui pra falar a vocês que eu não gostei, tá? Mas quero saber aí a opinião de vocês. O que vocês acharam desse produto da Scala, esse gel da Scala, né? Me contem aí. Ele fala que é um gel líquido modelador Day After da linha Mais Cacho. Possui uma fórmula livre de silicone, petrolatos e óleos minerais. Ajuda a definir e modelar os cachos. Não vi nada disso. Nada disso. Ele fala que para modelar os cabelos cacheados e crespos, deixando os fios extremamente leves e naturais. A sua textura é um gel, mas não deixa o cabelo duro. Realmente, ele não deixa o cabelo duro. Isso, temos que dar um ponto a ele aí, porque ele não deixa o cabelo duro. Respeitando o modo de usar da Scala vegana, não possui ingredientes de origem animal. Ele fala aqui que tem depantenol, óleo de rícino, manteiga de karité. Modo de usar. Com os cabelos limpos, secos ou úmidos, aplique mecha por mecha uniformemente por toda a extensão dos fios, massageando ou modelando. Não enxave. Experimente para manter os cachos mais definidos. Umedeça levemente os fios e misture em uma colher de sobremesa ou mais com um creme de tratamento 2 em 1 mais cachos. Foi o que eu fiz. E não deu certo. A pessoa testa 3 vezes e nenhuma das 3 deu certo. Mas vou fazer o que, né? Eu tenho que usar. Então me conte aqui se vocês já usaram, que eu quero saber, tá? Deixe dica aqui de produtos para cabelos cacheados, que eu vou trazer resenha para vocês, dizendo o que eu tô achando, o que eu não tô achando, né? Porque aqui a gente trabalha com a realidade. Neste nível, tá bom? Se inscreve no canal, dê like aí, compartilhem. Ah, antes de eu fechar, sim, para creme de pentear, esse daqui é ótimo, certo? Então, se inscreve, compartilha, dê like aí, deixa aqui seus comentários que eu amo responder vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!